Fala galera, aqui é a KJT Gameplay. Trazendo mais vídeo, galera. Então, galera, de um, deixando o like, se inscrevendo no canal, compartilhe com seus amigos aí, galera. E tamo junto. Nossa, mano, tô ruim agora, galera. Foi mal aí. Mano, galera, foi mal aí, mano. Tô com de mosquito aqui, velho. Aí eu perco o controle mesmo. Não tem como não. Agora, galera, vou tentar vencer ele. Essa corrida. Vou tentar. Ele fica na frente, ó. Agora, galera, agora, é agora. Se ele não ficar na frente, não. Nossa. Caraca. Que isso, rapaziada? Vocês viram aí? Tomaram um rolê ali. Caralho! Ih, rapaz! Parada aqui, né? Caramba.
will not. You made my skin crawl, you neo-Nazi. And you are all the same. This racist is something. Hey, what's up, who? Who you calling the name? No, I'm not calling who. So, Jimmy, are you sure you are good enough? Galera, salva aqui, né? Ó, galera, vocês ouviram que música linda? Então bom, galera, esse foi o vídeo de hoje, espero que tenham gostado, deixa o like e falou!